Fala pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Pessoal, chegou a hora de colocar os tapetes de borracha no Yaris. Como vocês sabem, desde o meu último carro, para quem me acompanha aqui no canal, eu não gosto de tapete de carpete, né? Eu prefiro tapete de borracha, né? Por uma questão prática de limpeza, eu sou robista, eu cuido do carro, então realmente para mim é muito mais fácil limpar o tapete de borracha do que o do carpete. Eu acho até que o carpete fica mais bonito, inclusive eles vieram no carro, né? Essa versão é a XS, vem nos dois da frente, não vem nos dois de trás, né? Para os passageiros que vão no banco de trás, mas por cortesia, o Davi conseguiu para mim, junto à Interjapan, concessionária aqui do Rio, onde eu comprei o carro, que eles me dessem de cortesia. Foi a única coisa que eu quis, né? Já que os insulfilmes eu coloquei na LM acessórios exclusivos, tem um vídeo aqui no canal. E não quis mais nada, botei também as luzes brancas internas, enfim, não quis mais nada, né? E o placamento foi negociação, né? Então eu vou tirar aí os carpetes de borracha, os tapetes de carpete e os tapetes de borracha eu vou colocar e vou mostrar algumas imagens aí para vocês, tá bom? Então espero que vocês gostem desse vídeo. Pensem sempre o seguinte: eu, por exemplo, tenho rinite alérgica, né? E mais fácil a manutenção sempre do carro, limpeza interna, limpeza externa. Mas para você que tem algum tipo de problema respiratório e que não faz isso, que tem tapete de carpete, é complicado. Então os de borrachas, além de não ter, né, não soltar aqueles pelos, não poluir mais o ar, né, dentro, né, não ter aquelas contaminações do ar dentro, que o carpete com o tempo vai deixando, também é mais fácil de se limpar, tá bom? Então me acompanhe nesse vídeo e já já a gente se fala de novo. Vou mostrar algumas imagens para vocês. Vamos nessa! Tapetes de borracha do Yaris colocados, realmente, esteticamente, os tapetes de carpete ficam mais bonitos, né? Mais clássicos, mais bonitos. O interior do Yaris é requintado, é o interior que remete a sofisticação. Inclusive, já falei para vocês em vídeo anterior, há carro até de categoria superior. Então, os tapetes de carpete, realmente, eles fecham esse requinte, né? Eles ficam mais assim, mais compatíveis com o interior do carro. Só que eu, como robista, com a minha rinite alérgica, né, mesmo fazendo as manutenções periódicas do carro, eu prefiro colocar os tapetes de carpete de borracha, né, perdão. Por isso, quer dizer, a lavagem é melhor, a limpeza é melhor, né, o ar fica mais puro e no aspecto estética realmente perde aqui para os tapetes de carpete. Olha só. Então estou aqui, ó, repetindo o que eu falei anteriormente, qualidade excelente desses tapetes, tá? Vou guardá-los, ok? Então tá aqui, ó, retirados. Evidentemente que para se colocar antes de colocar os tapetes de borracha, eu fiz a limpeza com o aspirador 12 volts da Black Decker, tá bom? Liga-se o carro, bota na tomada 12 volts, tá aqui, ó.
né? Tem vídeos anteriores aqui no canal onde eu mostro, é só procurar aí, né? Que eu mostro aí utilizando ele. Vocês viram algumas imagens aqui, alguns takes, tá? E vamos lá agora, vem pro carro. Como é que ficou aí o resultado, ó? Vamos lá. Qualidade muito boa, comprei pelo Mercado Livre, ok? Isso aqui são os da frente. Não repare a sujeira do carro, o carro tá sujo. Eu já botei o Quico Interiores 2 em 1 nos plásticos aqui e borrachas internas. Não gravei para vocês, mas também tem vídeo aqui no canal onde eu mostro como eu faço. Depois vou fazer os bancos, vou fazer a vitrificação dos bancos, tá? Então, aos pouquinhos a gente vai mostrando aí para vocês, tá? Tá aqui, ó, o jogo traseiro, ok? Esse carpete me deu um trabalhinho, porque a qualidade realmente é boa. E tinha muita pedrinha, muita sujeirinha, né? Demorei um bom tempo aí para fazer a limpeza total desses carpetes, tá? Então tá aqui nessa visibilidade desse lado. E vamos ver agora do motorista, né? Vamos lá, pessoal. Aqui, ó. Do motorista tem esse encaixezinho aqui, né? Você vem, tira, tá? Encaixa, vira para cá. Realmente, olha, perfeito, tá bom? Quem quiser o link aí, eu indico. Depois vou fazer a limpeza aí interna melhor, os bancos. Os bancos estão precisando de uma limpeza. Vou fazer de novo aí os plásticos e borrachas dentro do carro. Console central, vou dar uma geral no carro aí dentro também. E por fora o carro tá sujo, né? Sujou, peguei chuva, enfim, passei aí pelo vídeo que vocês já viram aí, eu indo pra, na BR, né? Mostrando aí as primeiras impressões que eu tive do carro na estrada. Muito obrigado aí pela receptividade de vocês, pelos comentários. O carro deu uma sujada, mas depois a gente vai cuidar do carro de novo, né? Vamos ver como é que estão as caixas de rodas. Realmente bem sujas, né? O EcoBlack, olha, o EcoBlack ainda consegue proteger alguma coisa, mas depois quando eu for tirar essa sujeira, o trabalho vai ficar mais facilitado. Tá bom, pessoal? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? É muito importante aí, como eu sempre falo para vocês, a manutenção do carro, a estética do carro, fazer plásticos, borrachas, vidros, motor, rodas, pneus, né? Porque bancos, porque realmente o carro merece, os nossos carros merecem, a gente tem que estar sempre cuidando deles, tá bom? Então é isso. Tapete de borrachas colocados, agora é só eu fazer a manutenção. Repare aqui, ó. Repetindo aqui, ó. Estão limpos, né? Vai sujar, principalmente o do motorista, e eu vou fazendo aí a manutenção da limpeza dos tapetes. E o que, que eu uso nos tapetes? Para lavar, eu uso o Sintra da Vonix, né? E para fazer o acabamento final, o EcoBlack da Vonix. O EcoBlack também eu uso para finalizar as caixas de rodas, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva. Para você que curtiu esse conteúdo, deixe seu like. Ative o sininho de notificações que você vai ser sempre avisado, vai ser sempre avisada de quando tiver um vídeo novo aqui no canal. Então é isso, pessoal. Mais um vídeo para vocês. Forte abraço e até o próximo vídeo. For so long. I've been trying to get you out of my head, oh yeah, but somehow I always seem to wake up in your bed. Baby, if we talk for a minute, then maybe we'd be getting somewhere. I just wanna love you a little to see where this is going. I got to know if you feel the things I do.